Marcos tocou pro Elson. Ironicamente, a galera... Elson vai arriscar daí, bateu o pé esquerdo pro gol. Encaixou firme. Entra no campo de ataque o lateral esquerdo do Toledo. Faz o passe mais à frente. Foi pro chão. Em cima da barreira. Elson. Jonathan. Esquerda para o Elson. Marcação do Eric, o passe mais à frente.